Fala, Julião! Julião e seu elástico. Tudo certo, Rá? Tudo bom? Mais um treininho aqui hoje. Aquecendo, fazendo mobilidade. Mais um treino com o Kaique. Da sessão que nós estamos fazendo. Com mão limpa. E aqui, trabalho de mobilidade. Julião, agora chega de shape, né, Julião? Chega de shape. Mostrar. Agora a máquina tá na oficina fazendo novos ajustes. Isso aí, agora só daqui uns 4 meses, né, gente? Só daqui 4 meses, no dia certo. E aí, James? Bora, e aí, James? Tudo bom? Bora arregaçar hoje? Bora. Ombreta, né? Ombreta. Ó. O Julião já tá. Hoje deltoides, Kaique Pro na preparação e eu também. Let's go. Let's go. Deu 110 já? A última que eu chequei deu 109. 109. Mas. Tá próximo. Tá próximo.
Cara, eu acho que o Kaique vai bater uns 114, 115 quilos nesse off. Mantendo a estrutura desse jeito. É um tempo bom que a gente tem. Abre até a competição. E a resposta dele tá fantástica. Dá uns 7 meses, entendeu? Se mandar uns 3 de off, dar um breakzinho, fazer mais umas. Geralmente eu faço o máximo, tipo 11 semanas de preparação, se fazer 10, entendeu? Mas porque, na verdade, quando você for pro mar, você vai condicionado, você vai do jeito que você tá agora. Sem perder isso. Você ainda não mandou o mar desse jeito. Você sente 12 pra cima, já é um mega negócio. Mas o mais importante é bater nos pontos fracos, né? Se o peso ir no lugar certo, é... Incrementar peso e na hora que fizer estratégia dietética, o físico ficar igual. Hoje a galera fica doida, tipo, mano, quantos pesos tu vai bater? Cara, pra mim não importa se eu bater 108 ou 120, o importante é, tipo, eu melhorar os pontos que eu tenho que melhorar. Sim. Olha, eu acredito que a questão de quanto que você iria chegar a mais, não passaria de 2 quilos. Eu acredito, mas dependendo de como é esses 2 quilos, te joga pro top 5 facilmente. É esse o objetivo. Cara, eu quero muito isso, entendeu? Fazendo tudo possível. Se Deus quiser, vai dar bom. Diferente, menino. É diferente. Agora vamos fazer elevações laterais também, progredindo carga. Vou começar com 15, vou ir subindo o peso e sentindo a musculatura. Vou fazer 4 séries também. Yeah.
O bicho tá forte, cara. Olha quem fala. Olha quem fala. Vai aguentar uma pedra. Mostra a nuca. Sua nuca nua. Você deixa a nuca dele pelada assim na rua? É? Eu gosto que ele use a muca. Agora aqui eu vou também fazer outro crucifixo inverso. Só que eu vou usar o ângulo de 45 graus e o cabo. Na verdade é o mesmo exercício com um ângulo diferente. Esse exercício aqui é sensacional, galera. Experimentem que é certeza que vai pro lugar certo. Meu number one é esse agora. Cara, você tinha feito? Não, eu já tinha feito uma vez com o Júlio. Mas agora eu vou fazer sempre. Kaique, o que você tá achando da evolução do Júlio? Você que tá acompanhando de perto, ele tá evoluindo bastante, não tá? Eu já falei que pra mim, ou o Júlio ganha o Muscle Contest, ou ele fica em segundo e perde só por um ponto. Já pensou? Mas pra mim, não é desmerecendo ninguém, eu tô acompanhando todos. Ninguém tem a estrutura, maturidade e o condicionamento que o Júlio vai trazer pro Muscle Contest Brasil. Ó, o vem, tá enjoado, hein? Ó, se o Kaique tá falando. Se o Kaique tá falando, eu vou acreditar, hein? Ué, eu tô acompanhando ele no treino, tá treinando bem pra caramba. Já vi o físico dele posando, ele tá encaixando muito bem nas poses. Agora é só bater o peso. Se ele conseguir bater o peso, mano, ele vai dar trabalho. Júlio, você sabe que ele acertou 9 de 10 no Muscle Contest, né? Tomara que ele acerte o meu também, viu? Já pensou? Eu acompanho esse esporte, eu amo isso, tá ligado? E eu sei o que eu tô vendo. Eu vou ter que acompanhar ele no backstage do Olímpico.
Não vai ter jeito. Não vai ter jeito. Vou ter que acompanhar ele. Gostou desse, hein? O bicho tá... Esse ele gostou. No pump? No pump. Olha lá, o posterior do bicho. Esse é o off, hein? É o off mais fibrado que eu já vi na vida. O off fibrado. Isso aí, galera. Gostou? Pô, adorei. Ombros detonados. Treino intenso do jeito que tem que ser. Para vocês do canal poderem acompanhar tudo na íntegra que nós estamos fazendo, tanto na minha preparação quanto na fera aqui, Kaique Pro. Espero que vocês tenham curtido, continuem nos assistindo. Sempre postaremos esses tipos de vídeo aqui para vocês que querem acompanhar a preparação. Se inscrevam no nosso canal, deixa aquele recado para nós. Valeu, galera, continue acompanhando. Tamo junto e aproveita o treino, né? Foi um baita de um treino, cara. Dá pra você pegar várias dicas aí, hein? Tamo junto.